A Cotrijal conta hoje com mais de 5 mil associados e está presente em 18 municípios. Na terça-feira foi inaugurada uma das mais modernas unidades para o beneficiamento de sementes da América Latina, na cidade de Não Me Toque. O governo do estado não podia não estar presente, valorizando cada vez mais o produtor rural. A cooperativa tem sido exemplo nas suas exposições, nas suas feiras, e tem dado um marco aqui para o nosso estado. A construção da nova estrutura contou com financiamento junto ao BRDE no valor de 48 milhões. A unidade possui alto padrão de qualidade e tecnologia, com incremento de 20% na geração de novos empregos.